quando tu quiser também, vai lá pra essa onda, tá? Porque... Vamos vontade de cagar, mano. Nossa, é? A gente vai entrar no Pussar, tá? Fechou. Esse comandante é um pouco restrito, ele, sabe? Ele voa um pouco mais alto e ele fica um pouco longe pra gente fazer a prevenção. É normal ali dar tipo uma... É, e quando for do meu lado, eu vou falar. O comandante um pouco mais próximo do turista ali, ó. Tu vai ver agora como é que é, tá? Vamos chegar lá no meu lado. E aqui tu fica controlando a vítima. Só que tu deixa ela, ó. Tu fica conversando com ela aqui assim, viu? Pra não vir o vento nela. Só que agora é você, né? Só pra tu sentir o drama.
Tem novidade? Tem novidade lá? Vamos ficar ali. Pra gente pegar a gente. A moça tá com corte profundo na coxa. Ô! Oh, fecha o guarda-sol aí! Fecha o guarda-sol! Fechar! Pessoal, passa rapidinho. Nós vamos lá então, tá bom? Tá. Vamos lá. Devagarzinho. Desce aqui, ó.
Onde que dá pra descer pra praia? Por aqui? Dá pra descer aí? Aqui, aqui. Essa sensa. Ó, tem um fio aqui, ó. Aí, senta aqui embaixo. Tá, beleza. Vamos lá pela areia fofa lá, pra não se cansar, né? Onde é essa? Dá pra ver.